Bagaço total. Estamos chegar. Nossa, quase 2 dias sem dormir? É, vai ficar 48 horas sem dormir. Sem tomar banho. Tomar banho. Agora são 1:00 da manhã, né? Deve ser 1:40 agora. Quase 2. A gente chegou aqui na casa agora e eu tô contando com o apoio e dedicação da querida Natasha, da Six Company, que, gente, em contato com a gente, orientando, porque imagina, 2 perdidos, tendo que dirigir, que a gente pegou o carro também, que ela viu pra gente tudo direitinho. Isso agora. E no caso, ela separou a casa pra gente aqui, simplesmente. A gente só ficou pensando no Bolinha e em Bia, mas, gente, eu vou mostrar pra vocês aqui, fazer um tour. Ah, e a casa é da Magic One Vacation Homes. Entrando tem essa vista. O Alan já está futucando tudo ali. Olha essa cozinha. Gente, quando ela me mandou as fotos, eu nem acreditei. Cozinha maravilhosa. E falei com o Alan que vai ser até difícil a gente sair, porque eu vou querer ficar cozinhando. Olha, olha só, meu Deus, já tá lá. Ó, como vocês podem ver, a cozinha é aberta, interligada com a sala. Ó, a geladeira. E a dona Natasha, o que ela fez, gente? Comprou uma pizza, tacou-lhe aqui. Ó o tamanho da pizza que ela comprou e deixou separado pra gente. Não existe, não. Tem um anjo. Deixou tudo compradinho, separado. Ó, salada, um sanduíche. Gente, meu Deus do céu. Comprou água também, deixou aqui com água. Uma limonada. Meu Deus, não precisa nem sair. 1:00 da manhã. Falei com ela que uma coisa que eu nunca comi, que eu ia experimentar aqui. Donuts. E ela já fez o favor de separar. Deixou aqui um chocolate. Meu Deus, demais essa menina. Aqui os pratinhos, a torneira. Aqui do outro lado, o fogão, o armário. Bem completo a casa, sabe? Com todos os elétrons. Tudo que precisa. Tudo que precisa, né? Armário, forno. Até mais do que precisa. Tem a lenda. Além do que precisa. Que é a sala, sofá, tudo montado. A casa bem completa. A televisão, a Alan já tava futricando ali. Ah, eu vou ver um joguinho, né? Joguinho, filho, vão tomar banho. Tem aqui, ó, um lavabo, né? Lavabo aqui, olha eu, acabada. Aqui, agora vamos pro segundo andar. Essa casa aqui, como eu disse, faz parte de um condomínio. As casas são tipo geminadas, 2 andares. Aí vamos subir aqui a escada. Subindo, a gente dá de cara com um quarto aqui de criança, né? Com 2 camas. Olha que bonitinho, com as coisas do Mickey. É bem decorado, né? Assim, tem cheiro de novo o quarto. E a Natasha comentou com a gente que é um condomínio novo. Tipo, eles acabaram de entregar. Por fora, só de ver as casas, todas novas. As casas estão todas equipadas, bem novinhas. Aí aqui o banheiro. Ó o banheiro do quarto das crianças. Quadro do Mickey. Tudo muito bem equipado, muito limpinho, direitinho, novo. Ela tá lá, não sabe o que faz. Poxa, acho que tem que tomar banho. Aqui o corredor. O quê? O quê? Tem um armário das crianças. Ah, eu nem passei batido. É mesmo, tem tipo um closet aqui. É um closet. Super closet, ó. Carrinho pra criança, pra quem vem pra cá com criança, com bebê. Ó, tudo com... Toda a casa com ar-condicionado central, sistema de sugar, que suga o ar, enfim, ele renova o ar. Sabendo, hein? Tô sabendo legal. Ó, aí aqui, nesse corredor, tem a lavanderia. Eu já dei uma olhada aqui, porque eu vou botar roupa pra lavar. A pessoa tá querendo ser dona de casa aqui. Não. Ó, 2 máquinas. Por último, o quarto do casal. Ó o tamanho dessa cama. Gigante. Todo decorado. Decorado, é bem confortável a casa, a organização, a arrumação. Tem o... é TV a cabo, né? E aqui, o outro banheiro. O banheiro do quarto de casal, a banheira aqui. Olha, Pia, gente, a decoração é linda. A decoração clean, madeirada, assim, 2 espelhos, 2 pias. A cada um. Agora nada. Olha o Bolinha. Vou lá só pra pegar ele. Aqui, o box. Aí, no quarto, deixa eu ver aqui, na parte do guarda-roupa, tem... lá. Aqui, ó, todas as toalhas, tudo limpinho, de rosto, de corpo. Além do... Nossa, tô fungando. Tem do lado... E aqui o closet do casal. Uma coisa que dá pra sentir que é muito confortável, não é normal. Já foi até numa época no Brasil. Carpete. Esse tapetinho. Quando é novo, então, assim, muito confortável. E essa é a casa onde ficaremos por 6 dias. Olha, vai ser complicado, hein? A gente tem que sair e querer ficar em casa ao mesmo tempo. Mas a gente vai passear. Não vou mentir. Confesso que eu estou apaixonada pela cozinha, obviamente. Quero cozinhar, já quero esquentar pizza. Já quero... Olha lá, já tá assim. Eu já vou sentar pra me servir. Tô vendo que tem outra coisa aqui que eu não tinha visto. Isso aqui é o quê? Lavadora? Ah, é lava-louça. Mas vou usar, não. Vou lavar na mão mesmo. Deixa eu ver arrumar aqui.
É, os armários. Extintor de incêndio, meu Deus. Ó, prato bem completinho, não precisa se preocupar muito não. Quer dizer, não precisa se preocupar. Nada. Ó, cafeteira aqui. Gente, olha esse guardanapo aqui. Nossa, minha mãe viu um fogão desse aqui, bota pra quebrar. Tô apaixonada por essa cozinha. Ó, o kit de faca. Vou ficar direto mais uma noite. Ué, você vai? Vou dar. Eu quero comer, mano. Olha isso aqui, gente, é muita maldade. Eu vim falando com a Alan, falei, gente, uma coisa que eu nunca comi. Vou comer aqui, que eu, de tudo que o povo fala, vou experimentar. Isso daqui, nem sei como, rolando. Comer o sal primeiro, tá ali. Ah, mas eu gosto de doce. A pizza ali, eu vou fazer a pizzazinha primeiro. Eu gosto de doce. É um macio, come aí. Dá pra cada. Ainda tem esses aqui de creme. O que tu achou? Parece um pão doce mais macio. Isso aí. Passando um pão doce mais macio. Da padaria, aqueles que tem um creme amarelo por cima. Caraca, vai dar 2 horas da manhã. Pelo menos 10 quilinhos já mais na balança. Não, e a gente veio no caminho agora. Só loja de fast food. Ok, guarda tem. Comemos um lanchinho mais cedo. Separei. A mostarda e ketchup. Ó, tá sendo bem aproveitado. Mas isso é sempre muito importante. Você não usou na hora. Mas depois você pode precisar dele. Que isso, que pizza é essa? Nossa, dá nem parece até que é fresquinha na hora. E ela tava congelada, né? Deve ser uma técnica. Sei lá, ainda não chegou no Brasil, não. Fininha, né? Deliciosa. Quero beber essa limonade aqui. Bagaço mesmo do limão. Limonada mesmo. Gente, limão mesmo. Tava até os gominhos aqui. Vou botar mais um pedaço porque ele gostou. Realmente, ela é fininha, bem saborosa. São as primeiras comprinhas. Natasha deixou separada aqui. Passei o link pra ela de algumas coisas que eu queria do Amazon. E aí que ela comprou pra mim. Que é uma caixinha pra guardar essa câmera que eu tô filmando. Inclusive, eu peguei essa dica da Nino Secret. Aqui tem um cabo pro microfone, pra alongar. Meu microfone tem um cabo curtinho. E esse aqui é um espelho de... Espelho não. Esse aqui é um suporte de mesa pra colocar celular. Pra poder gravar vídeo. Ele tem uma basezinha, eu vou mostrar pra vocês depois. Esse é mais um serviço que ela oferece. Ela faz a compra, recebe e faz a entrega. Tô aqui editando o vídeo e percebi que muitas coisas eu estava gravando só pelos stories e acabava me embaralhando, não conseguia gravar pela câmera e só agora me dei conta. E aí eu vou fazer o seguinte, já que muitas de vocês gostaram, inclusive algumas até pediram pra incluir no vlog, eu vou pegar esses stories que eu salvei e vou colocar aqui pra vocês conferirem também o que rolou no dia seguinte ou em alguns momentos o qual eu esquecia de pegar a câmera pra gravar. Realmente eu não tô acostumada. E muitas das vezes eu ficava preocupada, né? Coisa pra ver, e é documento, e pra onde nós vamos e tal. Eu espero que não seja um problema e que vocês gostem de conferir. Então, bora lá. Confira até o final que tem muita coisa além desses stories salvos. Acho que no dia de hoje a gente vai ficar mais em casa. O máximo no Walmart, porque vocês sabem da cirurgia que eu fiz. Vai fazer 1 mês, 2 meses, né? Das varizes. Isso era uma das grandes preocupações quando viemos pra cá, programamos e tal. Mas o médico falou que não teria problema. Só que ontem a gente andou muito. E eu senti um meio incômodo. Fiquei com medo do que as pessoas falavam de trombose, né? No avião. Eu falei, cara, eu mexi nas varizes ainda. Imagina um risco. É, 9 horas. Aí, mais andando ontem. Então hoje eu curti mais hoje quando eu levantei. Porque assim, já tava meio dolorido. Tá meio roxinho ainda na parte da cirurgia, mas o médico liberou. E aí a gente andou, eu acordei hoje meio mancando. Esse carro que tu pegou? Não é. Só saiu na foto, gente. Na verdade, qualquer foto que tirasse no condomínio, ia aparecer. Só tem carro, cara... Nem sei os nomes dos carros, é carro pequeno. Não, não quer dizer que o condomínio é caro, não, tá, gente? Não, nada disso. Mas é porque o pessoal aqui acha que gosta de coisa. Não. Escolheu pra galera. Vou mostrar o nosso carro. O nosso carro. Nosso carro. É um carro aqui. É. Assim, pra mas gente. É verdade, né? Olha aí. Aí, mas é o sedã, né? Tem um. Uma bundinha Fiesta maior. 2016, né? Fiesta 2016. Maravilhoso. Faz tudo que a gente precisa. Nos leva e nos traz. Mas o quê? Pra que precisa não? Essa varanda, a gente vai conhecer junto com vocês, que aqui a gente não vê ainda não. Muito importante, ó, a telinha mosquiteira aqui, porque é a natureza aqui atrás, aí tem uma... A gente nem sabe se tem mosquito, mas... Acho que tem, pô. Acho que... E conhecendo junto, gente. E tá chuviscando. Tá, acho que chove também. Chuviscando é elétrica. Vai fazer? Vou fazer. Vai? Vai cara dele. Dele. Deixa eu ver aqui fora. É bonito, né? Vai pra lá, dá pra ver o restante. É a vista do quarto, mesmo que dá a vista pra, da varanda lá embaixo. E a gente que adora natureza, verde, matinho, fica aqui olhando, muito lindo, né? Bonito, acordar de manhã, eu vi assim. Pô, acho que é pra gente ficar em casa mesmo. Chuva torrencial. O quê? Chuva torrencial, não tô dando, né? A chuva é forte, mas... Que torrencial?
Acho que dá pra ir ali no mercado comprar um negocinho pra tu estrear a cozinha. Tô falando, onde tu tirou? Eu não sei o que é chuva também. Ah, eu vi na televisão outro dia falando lá. E o quê? Eu sei lá o que é. Falou, a chuva torrencial. Eu não fico vendo. Tem um canal aqui da previsão do tempo, que acho que é até aberto o canal. Aí quando vou ver, eu tô esperando. Falei, vou ver o tempo todinho nos Estados Unidos. Tudo em Fahrenheit. Aí como é que tu vai fazer? Vai conversão? Bota não, vou não. Tem que converter dólar, tem que converter real, tem que converter tempo. Vou não. Só deixa só no dólar que já tá complicado. Oh, homem, mal chegou, já tem que... Não tô. Agora é meio dia alguma coisa e eu vou fazer uma maquiagem super basiquinha pra sair daqui a pouco. A gente, na verdade, nem ia sair, que eu acordei com a perna doendo horrores. Mas enfim, vamos sair de qualquer forma, sem muitos abusos, até porque aonde a gente tá, a localização fica bem próxima do Walmart, né? Inclusive, estou mega curiosa. Deixa eu tirar óculos aqui, eu vou enxergar quase nada. Daí que a gente vai comprar algumas coisas pra gente comer, beber, esperar esse corretivo. Eu tinha aplicado até um pouquinho de máscara, eu tava fazendo stories agora cedo. Eu falei, o quê? Pelo menos uma máscara básica. Mas já saiu, porque eu esfreguei o dedo ali sem querer. Eu já tinha aplicado esse protetor aqui, ó. Esqueci de mostrar. Da Nivea, trouxe ele também, né? Necessaire. Vou aplicar esse bronzer misturado aqui com esse blush iluminado da Letinha de Make Be, de Boticário. Dá uma corzinha que eu estou muito pálida. Eu tô há dias sem maquiagem. Além de estar na correria, deixei a pele descansando um pouco. Com o mesmo pincel, vou pegar um pouquinho desse iluminador, só pra dar um glow. Um pouquinho da máscara que eu tinha usado antes. Volume extremo de Make Be. Muitas camadas, porque o meu olho tá mega caidinho. Eu consegui emborrar. Vou aplicar o BT Lux Dri, aquele nudezinho da Bruna Tavares. Por cima, eu vou aplicar o Lip Oil da Vult. Guardei o espelho sempre aqui, não enxergo direito. Pra dar um brilho e uma hidratada. Pronto, make basiquinha pra primeira bateção de perna em Orlando. Vamos ver os produtinhos aqui, os valores, se realmente são mais em conta. E eu vou compartilhando com vocês. Acha que eu parei? Oi, recebendo aqui na minha casa, tá entendendo? Toda hora, casa maravilhosa, muito chique. Eu falei, eu não quero ir embora. A gente tá o dia inteiro aqui, vocês têm noção? Ó, agora que a gente vai dar essa dica. Ela deixou tudo preparadinho aí pra gente. Ela é responsável. Ah, Natasha, muito prestativa. Muito bom, de bag. Gente, maravilhosa. E agora a gente vai sair. Ela veio aqui pra tirar graça. Que nem blush, é sem graça. Ai, eu aqui. Ela veio aqui pra tirar a gente de casa. Estamos aqui preparados. Vamos dar uma voltinha na rua e mostrar pra vocês aí. Cheguei na sessão aqui, beleza, do Walmart. Gente, é muita coisa. Realmente, isso é uma das coisas, como eu tava dizendo pra lá, que convertendo, sai num preço mais ok, assim. Não tem... Mais barato do que... Do que lá, ó. Muito mais. Só que é muita coisa pra ver, eu tô doidinha. E a gente vai voltar aqui amanhã, porque a gente tá morto. A gente resolveu vir aqui no final da noite. E aí a gente não aguenta olhar mais nada. Mas eu vou mostrar algumas coisas aqui pra vocês. Ó, esse corretivo da Elf, 6 dólares. Tenho visto vários canais gringos comentando sobre ele. E tem muita coisa da Elf, é demais. Tem até coisa acabando aqui. Ó, das bases que eu tenho visto falarem bastante, que eu tô curiosa. E olha a embalagem que ainda da Revlon. Só que também não tem todas as cores. 7,28. 70 e pouco, gente, nos quiosques da Maybelline. 9,58. Dá 40 e alguma coisinha. Ó, só tem esse kitzinho aqui da Real Technique. 19,98. 80 e pouco. Esponja, nenhuma. Não é possível. Um pão de rabanada aqui, né? Cara, isso não é pão de rabanada. $1. $1. E só tinha um, ó. Rapaz, eu tô cara, de quem tá convertido? Não, quer ter 4, 5, 25 dólares. Vamos arredondar. Será que é um? Ou é o. Critiquei, mas aí a gente ficou sabendo que é o pacote. Ficou sabendo? Perguntamos ali e o cara falou, velho. Isso aí. Vai engordar não? Engorda na marca, filho. Olha aqui. Aí, aqui é tudo family, isso aqui é pra uma pessoa. Tem family size, velho. Fat family. Wanda Dight por influência, uma seguidora querida que comentou que é melhor do que a zero. Ó, e só tinha uma, acho que é melhor mesmo. $1. 4,35 mais ou menos. Essa aqui é de quanto? 1,5 litro? Não sei por que não vingou, mas sei tinha. Porque isso tinha no Brasil. Mas por que nunca tem? E ninguém, eu também não falava. Pedia como? 7 UP. Nós somos os culpados por isso aqui não existir mais no Brasil. Nós somos centenas de milhares. Eu nunca falei 7 UP. Nunca falei 7 UP. Cara, tá dando não. Pra te buscar.
Porque tu fugiu de mim, 7-1. Tá cheio de brasileiro aqui. 7-1. Passa olhando pra cara dele. Não é brasileiro nada, é americano. Mentira, é tudo falando português. Tá doida pra encher a sacolinha com as compras, mas não precisa não. A moça vai colocando os produtos e vão girando assim pra gente pegar. Achei bacaninha. Eu tava doida pra encher a sacola. Garoto, dirigindo. Pegou o Popeyes lá, o Popeyes? Não dá pra ver, ele cismou com o Popeyes aqui, gente. O Popeyes do restaurante aqui. Ah, ele quer conhecer tudo. Vamos ver se é legal, vamos ver se tem boas referências. Eu só não... Tarde. Se for legal, a gente vai. Se não... Última vez que tu usou isso aí, antes da viagem, foi onde? Na escola. Mas tô relembrando aqui meus... Opa, carioca desapegada, gente. Em pleno frio, olha eu aqui. Só aqui que acontece. Eu tava com meu pé estourando. A gente passou o dia inteiro no tênis, não aguentei. Falei, eu vou ficar de rasteirinha. Tava chegando aqui, todo mundo arrumado. Look frio, bota tênis, tá pra gente. Pedrada, pedimos lula frita com esse molhinho aqui. O Alan que sabe o nome, qual é o nome do prato? E ele está simplesmente fazendo sanduíche de lula, meu pai. Bem acompanhado desse cestinho de pão. Continuando, pedi como acompanhamento a sopinha aqui. Natasha falou que é muito boa e realmente, gente, é muito gostosa. Vem com franguinho, cremosa. O Alan pediu acompanhamento a salada. O garçom, o rapazinho, até morreu de rir aqui, achando que a salada era minha. Preto. Tipo, a cara é claro que a salada é dela, né? E a sopinha é dele. Óbvio que eu vou experimentar a saladinha do Alan. Gostei. A sua foi saladinha. É mas... boa, né? Gostosinha. Mas a sopa saiu na frente assim, disparada. Né? Tem um cremezinho de queijo ali, maravilhoso. Não, saborosa. O rapaz tá atendendo a gente. Tão bonzinho, né? Tão gente boa, muito simpático. Olha, rio pra gente toda hora. Maravilhoso. Tem falando em inglês. Aí ele fica tentando em espanhol. Ele sorri, brinca. Olha, a gente come até mais feliz. Our friend. Quero que ela cansasse. Óbvio. Ela tá espantada com o tamanho do camarão. O camarão é grande. Mas o importante, gostoso. É muito bom. Prova. Teve grande participação do Alan, que ele viu o bife ali, ó. Ficou me induzindo a pedir. É o macarrão com molho branco. Não sei o nome também, vou deixar aqui. Um bife. Gente, qual a probabilidade de voltar aqui? Nosso amiguinho aqui, o David, chegou pra fechar a conta. David. David? É David? É David, meu parceiro. Enfim, olha o tanto de chocolate, gente, pra fechar a conta. Eu tô apaixonada. Vou compartilhar com vocês minha primeira comprinha de beleza. IOS, hidratante labial. A boca tá rachando horrores. Eu trouxe um da Nivea, só que é com cor. Eu queria um sem cor pra dormir, né? E não manchar, não sujar a roupa. R$4,48. Até que não foi muito caro, não. Vem com dois. E ó, nossa primeira compra de mercado. R$58,23. Pra usar água, Gatorade, o pack, né? O pack. Com 8, 4 e pouco. Pãozinho pra amanhã de manhã. Café. Nesse estilo aqui, primeira vez, inclusive, que eu comprei, que eu vou tomar. Porque eu não encontrei filtro de café. Só tinha assim, né? A maioria era assim que a gente... Eu tô apostando nele, acho que vai ficar bom. Tá apostando nele? Vai querer outra coisa. Vamos ver, amanhã de manhã vamos preparar isso daqui. Veio detergente pra lavar a louça, uma esponjinha. Não vendi a unidade, só com 4. Batatinha Pringles, barata, relativamente barata, assim, na loja americana. Encontro por R$9,90. Preço aqui, R$7,90. Ó, a Lamp pegou esse ômega 3, tava barato? Tava, mesmo convertendo, tava barato. Sabe, eu acho que 7 e pouco, $7 e pouco, isso aí é um pouquinho caro no Brasil. Manteiguinha dessa marca, não sei se é boa, mas foi a mais baratinha que a gente encontrou. Esse pacotinho de bala, também não tava tão caro. Já tá aqui na geladeira aqui, a gente comprou mais bebida, água, leite. Eu falei que não ia comprar esse leite por causa da embalagem, que eu não sei se é bom. E parece aquelas embalagens maciantes, então, mas eu comprei, mas em conta, tava um e pouco. E porque eu também vi muita gente pegando, assim, tava meio vazia a prateleira. E essas foram as nossas primeiras compras no Walmart, primeira ida ao Walmart. Não sei se é devido a essa unidade, que realmente tava muito cheia, ela é 24 horas. E em muitas partes eu senti, assim, tava meio vazia de beleza. Especificamente de beleza, porque as outras de comida tava meio farta. E é isso, pegamos o essencial, o básico necessário pra poder dar uma louça, tomar um café da manhã amanhã. E esse foi o nosso primeiro dia. Não teve muita coisa, porque realmente a gente ficou mais tempo em casa. Nos conte sobre a sua primeira avaliação, primeiro dia em Orlando. Positivo, totalmente positivo. A saída que a gente deu, a gente jantou, né? Comeu fora, a gente foi no mercado. Um preço ok no restaurante bom, né? Muito bom o preço, muito bom o atendimento, muito bom a qualidade, a comida excelente. Então depois você põe o nomezinho aí, que eu não sei, eu esqueci o nome. Olive Garden, se não me engano. As coisas ficam perto aqui. Muito perto. O que dá pra perceber é que tem muitas lanchonetes aqui em Orlando, não sei se verdade. Todo lugar é assim aqui nos Estados Unidos. No caso a gente tá em Kissimmee,
E daí que, assim, o pouco que a gente andou de carro, muita coisa. A gente fica sem saber qual parar, né? Onde parar, várias, o que comer. Várias lanchonetes. Mas como a gente foi por indicação nessa daí, é realmente muito boa. Mas a gente vai experimentar algumas outras. A gente vai rodar mais e a gente compartilha com vocês. Vamos assim falar aí. Mas muito bom, realmente, nossa avaliação. Por enquanto, os preços mais em conta, de fato, que Miami, né? Se for analisar o mercado. Parece ser mais barato as coisas aqui, com certeza. E é isso, a gente vai compartilhando com vocês depois o restante dos dias. Beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. E não se esqueça, se você gostou, está gostando, clica em... Dá um like.